Três cano. Três cano? Três cano. Um é no meio, né? O negócio tá louco. O negócio é um no meio e outro dos dois lados. Mas é tipo reto, quase, assim. Quase morri pra um Twin. Ai, meu Deus. Ele descrição tá horrível de negócio. Vou matar você, como amiguinha. É que eu... Vem cá, amiguinho, vem cá, amiguinho. Cara, eu vou real free jam. Meu nome é Dolinho, quem seu que é foda-se? Amiguinho. Quem que é foda-se? Não é ninguém aqui não, acho. Não, acho que era, eu parei de matar. Não, pode matar, cara. Pode matar, aqui é o metralhador, ali é o 17 mesmo. Esse cara vai morrer, desculpa, cara. É 17 mesmo, cara. Eu tô me vingando de todas as vezes que eu morri e que foi... Que foi triste e abalador pra mim, agora tá minha vingança, eu sou tipo... Abalador. Eu estou ali nos Nossa. Tops já, meus amigos. Eu estou nos já? Tops. Meu Deus. Só eu que tô. O foda-se nasceu aqui de lado de novo. Eu mato o cara, ele nasce do meu lado. Olha, se não é o Steve Green. O Steve Green já matou 9. Eu quero entrar no rank. Eu quero entrar no rank. Só que querer, só que tá difícil. Eu vou pegar o MC Bin Laden, não vou não, porque eu tô com o cabelo. MC Bin Laden? MC Bin Laden, velho. Nossa, pior que eu não botei nada em speed, eu tô mó lerdo, meu. É ruim ficar lerdo, né? Eu tô com um pouco dano na bala, cara. Vamos ver. Não, botei em reload, era pra ser... Vou matar esse cara. É meu, esse pentágono gigante é meu! Consegui! Nossa, fui de level 20 e pouco pra 30 já, velho. Ah, meu, vou morrer. Shit. Ava, filha da mãe, sai daqui! Ah, meu, é... Cara, ele tá muito OP. Cara, ele e o Quero qual, time estão de time. John Cena. Its name is... Meu, tô batalhando aqui com o Raul. Raul Mist. Só que não tá... John Cena! Vou matar o John Cena! Pera. Ah, achei um cara que o nome dele é Agário, velho. Nossa. Meu Deus. Eu levei impulso do... John Cena, na... Cara, tá um tipo uma guerra de tiros aqui, extremamente embaçada. Aqui eu vejo tiro, mas não vejo de onde tá vindo. Só tá vindo tiro na minha tela, assim. Não sei o que tá acontecendo. Eu vou morrer, não vou morrer. Nossa, já matei 5 pessoas sem querer, meu. Eu matei 3. Eu sei de 2, eu vi 2 que eu matei. O resto foi sem querer, tá ligado? Vou matar esse cara. Oi. Não vai dar. Vai dar sim, sai de casa. Joguei pra caralho. Que não vai dar! Vai de casa! Que não vai dar! Joguei antes, treinei pra caralho. Gravei pra caralho. Não! Não vou morrer. Eu acho que é um time. O nome do cara é Quero Time, mas eu dei tanto tiro nele. Olha o Kazunoito, Ele tá de time. Eu não tô, eu não sou Kazunoito, eu sou Dolly. Nossa, eu achei muito pentágono agora, cara. Eita, eu vi o Master, eu preciso destruir esse Master. Cara, tem uns caras foda que ficam por aí procurando Master, eu achei um também, só que eu não consegui atirar por causa do cara que tava lá. Destruiu o Master, fui pra level 25, eu sou um cara muito lanzão e... Kazunoito, achei o Kazunoito, sai, Val, cara. Não sou eu, é fake. Eu sei. Regen, rápido. Reload. Speed. Come on. Vem aqui, Raul Schmidt. Vou matar o Raul Schmidt. De speed, preciso de força, preciso Caralho, de... eu quase morri. Meu Deus do céu. Quase morri, cara. Nossa senhora, mano. É muito... Eu vi uma salva de timos... De timos? Nossa. Nossa. Confirmado. De tiros do inferno. Confirmado, hein. Timos do inferno. Ai, caramba. Uma salva de timos do inferno. Meu Deus do céu, cara. O maluco virou um Octotank do meu lado. Ainda bem que eu consegui fugir. Rapaz. Nossa, Octotank, cara. Sim, eu lembro. Octotank é muito OP, velho. Octotank é, meu. Nossa. Acertei. Não dá pra chegar perto dele, cara. Não dá. Sim, tem que ter... se você não atira, ele reflete os tiros, tá ligado? É, meu. Estou brigando com um cara aqui que é parecido comigo, só que eu tenho mais tiros e eu sou muito mais forte. Cara, deu uma robotizada, assim. Deu tipo um bug no Matrix aqui pra mim. Fez tipo... Na hora que o Rogonage tava falando, eu falei... O God deu uma robotizada aqui pra mim também. Galera, eu não queria dizer nada não, mas eu sou um androide. A voz do Godenot tá sumindo. Eu sou Android, desculpe. God Droid. Adeus a todos. God Droid. Caraca. Eu estou brigando com o Gabriel aqui. Isso tá uma guerra isso muito aí, briga com o Gabriel, insana. Cara, eu tô matando pessoas muito sem querer, cara. Você tá com 8 kills já. Aqui. Só vai. Como assim, Kazu? Não pode ser assim. O cara nasceu do meu lado, quer me matar ainda. Eu vou entrar no ranking. Uou!
Quando o cara é muito novo, tipo, nível 0, assim, você não ganha coisa pra ele. Ah. Não sei se perceberam. É. Vini Losco vai morrer, adeus, amigo. É. Nossa, mas eu tava tentando matar um cara e eu matei outro sem querer atrás dele, meu. Caramba. Eu tô com os tiros muito rápido, tá ligado? A galera não consegue desviar. E são tipo 3. Nossa. Pokémon, temos que matar você. Eu vou matar esse preciso cara. Preciso do agora. Seu XP. Não tente eu quero correr. Aparecer no rank. Temos que ganhar. Temos que matar. Matheus morreu. Tô brigando contra o Gabriel. Caramba. Ai, sai, Ava. Ah, então temos um Octotank aqui, é isso. É isso mesmo, você tá querendo enfrentar aqui. É isso aqui, ó. Eu vou enfrentar esse Octotank até ele morrer, meus amigos. Eu vou mostrar pra vocês que o Octotank aqui não é tudo isso, não. Ah lá, ó. Olha como que o Octotank foge. Gabriel, você tá tentando pegar meus pontos, Gabriel. Ai, Gabriel. Meu, teve um cara. Que tá, o nome dele era tipo Gabriel. JPlay. Não, JV time. Os caras ficam botando o nome dos caras que estão nos top pra tentar não morrer pra ele. Olha assim, não. Eu vi um cara abafando, cara. Peguei. Olha só que tu tank. Peguei. Tô atirando. Vou eliminar ele. Não! Errando, barido, babai. Parece que eles são time. Zumba, babuê. Meu, é dois só que tu tank então. Brigando, cara. Gente, o cara amigo do Ava que tem tipo 10 mil cano. Sério? Sim. Sério, tipo, é tipo 6, né, no negócio dele. Jesus amado. Mas enfim, eu tô descendo. Beleza. Oxi, tô andando, mas tô descendo. Tá uma briga muito insana. O negócio tá louco. Alguém chega. O nome do cara gira para amigo. Nossa, eu dei tanto tiro nele, velho, que acho que ele nunca mais vai pensar em girar na vida dele. Eu tô enfrentando um Octotank aqui, galera. Eu não consigo ir agora. Beleza. Cara, tá louco o negócio aqui, meu. Tá louco. De boa, Gabriel. De boa. Eu tô farmando, André. Se você vê umas balas aí, se você vê bala, você pede pra mim parar pra atirar pra ver se é minha. Tá. Tá, vou tentar. Ixi, pegar isso. Eu vejo bala toda hora, meu. Cara, eu tô matando muita gente, meu Deus. Vou eliminar esse Octotank. É isso. Ó, lembra que se a bala vier em 3, assim, meio tipo, que é do nosso jeito, ou que ela meio que parece uma metralhadora. Vou eliminar o Octotank. Caraca, eu tô com 13. Você eliminou. Cara, eu tô vendo o JV. Ele é o primeiro, eu sou o segundo, meu. Pronto. Só que ele realmente é forte. Ele tá vindo atrás de mim. Ele tá vindo. Eu acho que eu eliminei um dos tops do rank, viu? Porque o cara tem um nome que sumiu ali. Tô level 45. Eu rodei pro JV. A gente tá em time. Você tá de time? Cadê vocês? Não acredito. Onde vocês estão? A gente tá no canto superior direito. Superior esquerdo direito. Não, esquerdo. Canto esquerdo superior. Eita, nossa, tem um cara chamado que isso. Atira nele. O que é isso? É eu, é você? É eu, a gente. Vingança! Vai. Vingança! Vou matar, gato! Eu não consigo ver. Eu também não. Gente, vem caramba, ele tá ali, ó. Não, esse sou eu, seu Dolinho. É que eu não vi teu nome, sorry. Eu tô muito pesado. O coração tá batendo. Gente, vem, a gente tem que... Vamos encurralar eles agora. Sim. Perfeito. Fica no meio. Sim. Nossa, perfeito. Agora. É agora. É o fim. Aê, o top 1 morreu! Uhul, top 1, se agora lascou, a gente tem top 1. Pode, só tem um cara entre você e o terceiro lugar, cara. Sim, meu, nosso objetivo... Ali, deixa eu matar. O cara atirando na gente ali, matar. Peraí, deixa eu matar ele. Aê! Boa. Calma, falta mais um. Falta um. God precisa matar um. Falta só um. Daí my God. Calma, galera, a gente vai conseguir isso. 2,000 years later. Cara, por que é sempre um destroyer que me mata, cara? Por quê? Fala por quê, meu? Matei o gira pra amigo. Nossa, tá vindo um cara de. Mata o oi. O que é isso? Vai pra esquerda, mata o oi, por favor. Me vinga. Cuidado! Eu morri! Morri também! Todo mundo morreu! Acabou.